muito orgulho, proclamo então: sou cidadã Serra Redondense. Muito obrigada. Um brasileiro, baiano, paraibano de Serra Redonda. Muito obrigado. Sessão especial realizada nesta última segunda-feira, dia 27, na Câmara Municipal de Serra Redonda, sob a presença do presidente da Câmara, Anselmo Tavares, concedeu o título honorário de cidadão serra-redondense à juíza da comarca de Ingá, doutora Alessandra Varandas, e o professor Luiz Café. A propositura foi do vereador José Wilson. Eu quero parabenizar a Câmara de Vereadores, a pessoa de Wilson, o autor da propositura, e de homenagear e trazer para Serra Redonda como filho desta terra a doutora Alessandra e o doutor Luiz Café. E eu me emocionei mais ainda quando vi dele que recebeu e recebe homenagem no mundo inteiro, nas universidades dos Estados Unidos, na França, na Europa, no geral. E dizer que o título mais importante que ele recebeu foi o título de cidadão de Serra Redonda. Isso para mim foi uma emoção muito grande e eu estou aqui muito feliz em ter um amigo conterrâneo de nossa terra. Esse título de cidadania para a juíza e para o Luiz Café. Foi um momento muito histórico para nós e nós vamos guardar isso por muito tempo. Como eu falei nas minhas palavras, o título de cidadão serra-redondense é um título que é dado a quem não é daqui, mas que tem uma história no município. O doutor Luiz Carlos Café tem uma história muito emocionante, por sinal, de uma história de amor, uma história de luta, uma história que ele teve que fugir para cá diante de toda a perseguição da ditadura militar. E aqui em Serra Redonda ele construiu laços de amizades, construiu laços com várias famílias tradicionais do nosso município. Assim como também foi dado o título de cidadã serra-redondense à doutora Alessandra Varandas, que, como eu falei, tem também um serviço prestado a esta comarca, e esta comarca abrange nosso município de Serra Redonda, Itatuba, Ingá e Riachão do Bacamarte, e é um trabalho que não se foca apenas na justiça, mas é um trabalho também através de ações sociais, na área de segurança pública, na área da criança e adolescente, como foi dito, a questão da Casa da Passagem, a Casa Emanuel, que é uma casa para abrigar menores. Então, teve também a questão da rede de integração e de proteção às crianças e adolescentes, que ela está fazendo um trabalho coletivo envolvendo o poder público, em especial o Conselho Tutelar. Então, são várias ações que ela está fazendo na nossa comarca que beneficiam o nosso município. Então, diante disto, ela é mais que merecedora deste título cidadã serra-redondense. É um trabalho que dignifica, né? Porque não é só um trabalho único, é um trabalho em equipe, é juiz e servidores, é juiz com os demais órgãos, é executivo e legislativo, é uma parceria que sempre houve e que cada vez mais permanece. Então, assim, é muito gratificante vir aqui e receber esse título de cidadã serra-redondense. Então, estou muito feliz, muito satisfeita por essa homenagem, mostrando que o nosso trabalho está sendo exitoso. O senhor emocionou a todos aqui presentes. Quando o senhor é acostumado a receber títulos no mundo inteiro, você citou em alto e bom som. Este título que considero como a mais importante da minha vida, de todos os títulos que eu já recebi até hoje. O que esse título de fato representa para o senhor? Esse título, na realidade, é o que você falou, que a gente recebe às vezes títulos de forma mais institucional, etc. Mas esse título que eu recebi aqui, além de ser institucional, é um título que representa a emoção da vida. E Serra Redonda marcou minha vida, certo? E além de ser uma terra dos meus ancestrais, né, do meu pai,
do meu avô, do meu bisavô, do meu tataravô, que foi um dos fundadores dessa cidade. Tudo isso juntou essa grande emoção. Por isso que eu disse que esse é um dos maiores títulos que eu recebi. E como eu falei, serei a partir de agora um cidadão brasileiro, baiano, paraibano de Serra Redonda. Com muito orgulho proclamo então, sou cidadã Serra Redondense. Muito obrigado. Nosso povo, nossa gente, hoje é dia de festa e vamos convidar a todos para rezar um Pai Nosso pelos filhos que Serra Redonda chega nesse momento. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Obrigado, Serra Redonda, obrigado todo o povo que foi presente aqui nesta casa. Em nome de Deus, declaro encerrada a sessão.